quem se importa com essa porra. Caralho, quem se importa? E você me olha de lado e finge que isso te importa. E porra, quem se importa? É só uma vida agora. E o que esperar de mim se já me esqueci? Mesmo assim eu não vou embora antes do fim. Assim, um zumbi, me arrastando pro fim. Infeliz, um zumbi, me arrastando. Quem se importa? Caralho, quem se importa? Caralho, quem se importa? Nós somos o Corvo para as Colinas. Estamos no Tenda. Tenda! Na Tenda! Na Tenda! Então, hoje tu ouviu Vida Torta, música do nosso último EP aí, gravado no final do ano passado. Pra gente ter uma poder divulgar uma apresentação ao vivo dessa música no formato de vídeo aqui que o pessoal do Tenda proporcionou pra gente. Então, essa música é uma música que a gente gravou numa época de transição, que foi... É uma época que, porra, a gente queria enfiar tudo dentro da música, então a música é grande, a gente bota, varia tempo, varia um monte de coisa. E depois, com diversos ensaios, diversas brigas, diversos rearranjos, a gente foi se juntando e... Mas foi legal trazer pro Tenda essa música, porque mostra, assim, tipo, a criação da desgracia, entendeu? Tipo, é o princípio da ela sintetiza bem essa desgracia toda que a gente quis apresentar no nosso
primeiro EP, lançado no final do ano passado aí. Ela tá lá junto com mais 7 músicas, junto com mais 6 músicas. Ela mais 6 não serve. Ela tá lá em todo mundo. Quem gostou, procura mais da gente aí. Tem no Facebook, tem nas plataformas de ouvir música pela internet aí, no YouTube e tudo. Dá uma fortalecida aí. E veja mais bandas locais e bandas independentes no canal Tenda. Fortaleça a música que é feita perto de você. A gente quer agradecer, né, a oportunidade de estar aqui, tocando aqui, que é um lugar icônico, fudido, foda. Todos os vídeos que você assistir lá vai ter uma qualidade fudida. E são fodas. Então, pra gente estar aqui é muito foda. Venham nos shows, prestigiem as bandas. Valeu. Valeu.